O Ricardo Carvalho mandou cincão aqui. Beijo, Ricardo. Obrigado pelo superchat. Já estou aguardando o vídeo do Papo na Moto oficial, Rick, tirando as três velas da Dominar pra saber se a mistura tá boa. Ai, meu Deus. Valeu, Rick, tio Chico. Deixa eu ver aqui uma coisa, peraí. Peraí. Será que vai atender? Não sei. Não sei, será? Fala, Chico, meu irmão, boa noite. Tudo bom? Ô Fih, você tá ao vivo? Tudo contigo. Você tá ao vivo, lindão. Eita, nós, eu vou achar que eu tava vendo a live aqui, só que eu tava meio atrasado. Tudo bem, querido? Boa noite a todos. Ô, meu lindo, presta atenção. Ricardo Carvalho acabou de me mandar um superchat dizendo o seguinte: já estou aguardando. Olha, eu não falei nada, viu? Já estou aguardando o vídeo do Papo na Moto oficial, Rick, tirando as três velas da Dominar pra saber se a mistura tá boa. Sei. Esse Ricardo não vale nada, esse bicho é um safado. É, agora tem mais um aqui, Rafael Badanai. Os haters já estão aumentando a dose do Rivotril. E ele disse o seguinte, aqui em cima ele botou mais o seguinte, ó, ele disse, não tenho nada a ver com isso, tá? Por isso que eu tô te ligando, porque tem a ver com você, tá? Deixa eu ver se eu acho aqui o comentário dele. Ele falou que você vai comprar a Dominar 400. Não tá aparecendo aqui. Sumiu. Mas esse mesmo Rafael Badanai, ele largou aqui o doce no chat. Eu não tenho nada a ver com isso, Ricardo. Eu tô te ligando, peço desculpas, né? Você hoje tá com seu compromisso. Não, já voltei, tô em casa. Já? Tá bom. A gente não tinha nenhum compromisso para hoje, né? É talvez amanhã, né? Mas, bom, enfim. Estou te ligando para entender que história é essa, Ricardo. Parece... Tô falando igual o Marcão. Marcão, te amo, um beijo. Ricardo, você que é meu irmão, que eu amo. Que história é essa de Dominar? Que história é essa de que você vai comprar Dominar? Que história é essa que os haters agora estão fazendo xixi nas carças? Fala isso direito aí, Ricardo. Pô, Chico, foi assim, vou até falar em primeira mão que amanhã a gente vai ter uma live aí, eu explico melhor, né? Mas tipo assim, hoje eu estava de boa aqui em casa, tinha chegado da academia, recebi uma ligação de um gerente de uma concessionária aqui de São Paulo, né, da capital, que é a única que vai ter da Bajaj aqui por enquanto, dizendo assim que ele tinha pegado meu telefone primeiro lá no Instagram, me chamou no Instagram, né, eu passei meu telefone, e aí falou pro telefone que eles iam ter a inauguração dia 15 agora, e se eu queria ir lá conhecer as motos e tudo mais, né, pra trazer pro canal, com uma certa antecedência também, até com o da Bajaj. Falei, pô, que legal, cara, vou sim, né? Daí eu fui aqui, fica menos 7 km da minha casa, cara, atravessou a ponte, tô lá. Daí eu cheguei lá, o pessoal já tava me esperando, e não tinha nenhuma moto exposta. Até vou mostrar no vídeo de amanhã, a loja não tá nem pronta ainda, Chico. Que loucura, eles têm 2 dias pra preparar a loja toda, nem sei se vou conseguir. Aí eu cheguei, me levaram lá pra cima, então as motos, aí eu vi a... Não é Pulsar, tá? Ela vai vir com o nome de Dominar. As menores, que é a 160, a 200... A 200 é uma moto linda, cara, parece uma Phaser também. E aí eu vi a verde lá, né, que é a... só tem verde por enquanto, não chegou nenhuma preta ainda, é chumbo, né. E aí eu vi lá, eu fiquei louco, sentei na moto, eu vi... Puta, a moto é muito completa, Chico, é uma moto apaixonante. Fazia... Você me conhece, pô. Uhum. Faz anos que eu não pego uma moto, bato o olho e falo, meu, eu quero essa moto. Aí na hora eu falei com ele, falou o preço, né, vou até falar aqui também, não tem problema, 24.200. Achei um preço muito bom, falei, onde eu assino? De primeira mão, eu não falei preço até hoje, tá? Eu não repercuti preço, então de primeira mão você tá falando aqui, você tá confirmando isso? É o preço que eu paguei, 24.200. Então você, peraí, Ricardo. Ricardo, eu não tô falando nada. Você que está afirmando. Uhum. Que história é essa, Ricardo? É, o preço, eu falei, quanto que é? O cara falou, 24.200, falei, onde eu assino? Falei, sério, você vai comprar? Falei, sério? E aqui, nessa que eu fui... Elas estão as 10 primeiras, né? Tanto é que o pessoal não queria nem que falasse preço nem nada, mas eu já comprei mesmo. Eles até pediram para esperar até dia 15, que poderia ter alguma mudança. Falei, não, tudo bem. Aí os 10 primeiros chassis estão aqui nessa lugar que eu fui, Chico. Aí eu falei assim, eu quero a minha no primeiro chassis que pudesse liberado para mim, né? Falou, sério? Eu falei, ah, se tiver o 01 para mim, 02, o que for aí. Eu falei, não, tudo bem então. Daí eu fechei lá e a moto curti demais, Chico. A moto é muito completa pelo preço que oferece. Se vai prestar ou não, a gente só vai saber rodando. Ricardo,
Você tá. Assim, eu não repercuti preço, porque eu tava aguardando o anúncio oficial. Mas como eu confio em você, você é meu irmão. Por favor, as pessoas estão aqui realmente comentando. 24. Em você... primeira mão, pensei que o pessoal já sabia, pô. Pensei que já era normal esse preço. No meu canal é primeira mão, eu não repercuti preço, cara. Então, assim, você tá falando aqui no meu canal, eu vou fazer um corte. Esse vídeo vai ao ar amanhã, 7 horas da manhã. Tá? É, no caso, hoje, dia 14, às 7. E eu quero que você confirme. Então, você está confirmando. Você comprou a moto? Por 24.200. Eu pensei que fosse público o preço. Não. Cara, eu não repercuti no meu canal. Mas, então, está oficializado que é possível que haja trinca de cabeçote da Domina 4. Ô, Chico, tudo é possível, né, cara? Tudo é possível. Vem cá, irmão. Mas, assim, o que realmente impressionou na moto, Chico, quando você vê, é muita coisa que eles oferecem ali pelo preço, né? Eu até acredito que esse primeiro lote pode vir com esse preço. Quando eu falo primeiro lote, eu me lembro da Imaré, Chico, me dá um desespero. Pois é, velho. Velho, cara, você tem uma fixação. A gente conversou hoje durante o dia, tá? Gente, Ricardo é meu irmão, a gente se fala o dia inteiro. Eu não falei nada, Ricardo. É o povo aqui que você já fez lá no, suas postagens no Instagram, no seu Instagram, as pessoas estão sabendo. Mas é o seguinte, eu vou fazer um corte, eu quero saber o seguinte, você tem uma fixação em ser o primeiro até os primeiros lotes e... Beta tester, exatamente. E você vai pedir para que sua moto tenha o chassi número 01, é isso? E até 00, o que tiver, só pra deixar os fanboys aí, os haters meus, com raiva, cara. O que eu puder ser mais na frente, os caras ficar mais bravos ainda. E aí, Chico, deixa eu falar uma coisa que eu achei muito interessante. É o que a moto oferece, Chico, porque o pessoal, eu acho que não viu de perto ainda, mas o que essa moto oferece pelo preço, cara. Pô, é mais barato que uma Imareia, eu acho que tá mais barato que uma Imareia, né, 4 pau, já com frete, tá? Já com frete, 24.200, e aí ela tem, olha só, Chico, suspensão invertida, ABS nas duas. Ela já vem com protetor nas manoplas ali, protetor de mão. Ela tem... Bolha. Protetor de motor, protetor de cárter. Ela tem o suporte bagageiro, tem o encosto pro garupa. Bolha, né? Para-brisa. A bolha já vem, a bolha é fixa, não é igual a da X-Max, que pode regular, né? Mas é fixa. Uhum. Ela tem o tomada do USB, suporte para celular. A embreagem assistida e deslizante, né? A embreagem deslizante e assistida. Isso. 24.200 com frete? Tudo. Preço total 24.200. Já comprou. Já está fechado o negócio. Já paguei. E aí tem alguns comentários aqui. O Rangel Araújo, ao vivo, ele está dizendo aqui, Rick vai causar o primeiro recall da Bajaj. O que você tem a dizer? Não, gente, não quero isso não. Pelo contrário. Eu quero ter uma experiência boa, porque eu vou me desfazer das motos que eu tenho. Eu vi direitinho, o Chico tava para aí, eu não sei se vou desfazer da X-Max ou da Meteor da X-Max junto, vou ver ainda, mas eu quero ficar com uma moto para viajar, mas só para andar em São Paulo, que é a Volts, né? Vem cá, você não fica com receio de você ter mais odiadores? Porque você já começa com Hello Haters, e aí você já tem os haters da Royal, e agora você tá buscando os haters, os new haters, quer dizer, os haters new Bajajers? Pois é, Chico, marca nem chegou no Brasil, já tem uma camada de fanboys aí, né? Tem um monte de gente já dizendo que a moto vai passar a Honda aqui, porque na Colômbia a moto é sensacional, já passou a Honda na Colômbia, aquele papo todo, né? Então, eu falei assim, já que já tem essa legião de fanboys, vamos criar um contraponto aí, né? Vamos comprar a moto, vamos testar ela, porque tinha uma parte de canal, é que nem a situação do Remap, Chico. A situação do Remap foi o seguinte, teve canal, ficou 3 meses falando que ia trazer a data do Remap, ia trazer a data do Remap. Chegou no dia, eu fui lá e tomei o doce da criança e eu dei a data do Remap. A mesma coisa aí, então, para gente, eu vou comprar, dia de lançamento, vai ter aqui, já estão fazendo um vídeo falando da moto há 3 meses, cara. Aí, quando eu sou da hora, cheguei lá, comprei, falei, ó, a primeira que sair aí pode deixar pra mim que eu vou levar. Falei, tá bom. Então, a gente tem que realmente ficar atento, né, Chico, no mercado aí. Eu fui, gostei, cara, achei que vale a pena o preço, achei um preço muito bom, Chico. Ô Riquinho, parabéns pela aquisição, 24.200, então praticamente aí o primeiro canal a anunciar a compra, né, na plataforma, você como produtor de conteúdo, o primeiro, né, que tá anunciando a compra, parabéns pela compra, meu irmão, é porque vazou aqui, meus inscritos já sabiam, cara, então eu tinha que ligar pra você, e eu quero saber
Você falou comigo hoje, eu já sabia, tá, gente? Mas eu não podia falar, mas vazou, então eu tô aqui ligando pra você. Mas é o seguinte, fala pra galera quais são os seus objetivos, você é produtor de conteúdo, e você falou comigo com o Marcão hoje pela tarde sobre ser beta tester. Fala um pouquinho pra galera seus objetivos e a consciência que você tem de estar comprando o primeiro lote. Eu tava falando pro Chico, falei assim, pô, você chega lá na hora, você vê a moto, você fica empolgado, realmente é muita coisa que oferece, né? Mas eu tenho plena ciência que estou comprando o primeiro lote, assim como foi da Imaréia. Mas quando eu comprei da Imaréia, eu não tinha noção do que poderia dar problema, né? Porque, pô, tava acostumado com a japonesa. Hoje eu já tô mais escolado, vocês podem ter certeza que eu não vou fazer nenhum review, nada baseado na emoção. Vocês podem ter certeza que vai ser totalmente desprovido de emoção. O que eu vou trazer vai ser o que a moto realmente apresenta, e de forma racional, Chico, para eu não incorrer nos mesmos erros que eu tive com a Imaréia no começo, que eu estava em grupos de fanboys, no qual realmente eu também era um fanboy, só falava coisa boa da moto. Para mim, os problemas que aconteciam na moto era culpa minha, né? Então agora já estou bem mais colado, bem mais experiente, eu tenho ciência que eu posso vir a ter algum problema. Só que agora, Chico, a concessionária é 6, 7 km da minha casa, atravessou a ponte, já era. E o objetivo com essa moto é o seguinte: fiz a primeira revisão, né, parece que vai ser de 1.000 km. Ele ficou de me confirmar ainda, mas fiz a primeira revisão, colocar essa moto, vou lá para a Argentina e para o Uruguai, entendeu? Então é realmente para colocar no teste essa moto aí, e eu quero fazer isso antes de janeiro, antes de começar janeiro já está com esse teste 5, 6 mil quilômetros pronto aí. Parabéns, meu irmão. Então amanhã você vem para cá, você vai contar um pouco dos detalhes, mas você sendo o primeiro canal então anunciando a ter a Dominar 400, primeiro canal, produtor, primeiro produtor de conteúdo a comprar uma Dominar, parabéns, viu, meu irmão? Parabéns pela... É comprável, Chico. Não foi nada gratuito, nem nada, não. Eu até vou mostrar no dia a nota fiscal para ninguém vir falar assim, ah, o cara tá sendo patrocinado. Independente de ser patrocinado ou não, por seja qual for a marca, o meu compromisso com a verdade. O Chico me conhece aí. Se um dia eu tiver um contrato para assinar e lá eu não puder dizer a verdade, eu não assino simplesmente assim. Né? Mas a moto foi comprada, já está paga e eu vou trazer mediante a razão. Mostrar a real e fim de papo. Parabéns, né? Meu irmão. Acho que essa é a melhor forma. Parabéns, parabéns. E gente, ele não tava planejando comprar essa moto, não, eu sei, porque ele não tava nos planos, ele nem tinha um mesmo. É porque rolou o convite hoje de última hora, tanto que você mandou mensagem pra gente hoje, mais cedo, e foi tudo... Eu tava saindo, né? Sim, sim. Então você é o primeiro produtor de conteúdo a confirmar a compra de uma Dominar e primeiro a comprar. E parabéns, meu irmão. A gente só deseja que você traga os testes, que a gente tenha segurança que essa moto ela vem aí para realmente modificar o mercado. Parabéns, meu irmão. Agradeço. Deixa eu falar uma coisa também. O Chico já viu ele e o Marcão em primeira mão aí o painel da Dominar 160 e da 200, né, Chico? Sim, sim. Eu não mostrei, tá, Rick? Eu não mostrei por uma questão de respeito a Bajaj e a você que... Eu não tinha nem dito que foi você que me mostrou, mas você mesmo me pediu pra não mostrar, então não mostrei ainda. É da Bajaj. Esse daí, eles estão segurando bem essa 160 a 200, não sei nem porquê, né, mas eles não estão deixando. Agora a 400 liberaram lá pra eu poder... Amanhã vai subir vídeo no meu canal mostrando a moto em detalhe. Chico, o acabamento da moto, cara, é qualidade, realmente. É totalmente diferente do que você imagina da Indiana. Você vai ver mais pra frente. E você acha que ela vem pra brigar mesmo com a Honda? Chico, eu acho que ela vai brigar mesmo com a Honda nas categorias mais baixas. A 160 que eu vi é uma coisa espetacular. Suspensão invertida, ABS nas duas. Aquele painel lindo, totalmente completo, sabe? Essa moto, a Dominar 400, ela tem refrigeração líquida, né? Então já muda bastante coisa, cara. O motor já é um motor mais testado, né? E o que vai mexer realmente nos preços vai mexer em todos os setores. Todos os setores. Os caras eram de uma forma muito agressiva. Eu acho que a 400 vai mexer na venda aí de Teneré, de Lander. A CB, a 300 nova vai sair também. O pessoal tá segurando o preço. E a Marra deu uma baixada, né? Então o pessoal ele vai mexer no mercado, com certeza, Chico. E eu vou ter um comparativo aí para irritar muito o fanboy da Royal Enfield, fazer comparativo dela com a Imaréia. Pode aguardar. Tá bom. É o primeiro comparativo que eu quero fazer. Tá bom. Terror dos haters. Então, manda um beijo, manda um hello haters aí pra galera. Hello haters! Beijo. Aquele abraço. Beijo, meu irmão. Até amanhã. Valeu, até. Ai, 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 Ricardo. Eita, os haters se mijam.
tudo. Rapaz, logo quem que comprou a Dominar? ô, seu Valdir! Seu Valdir, presta atenção. Ah, essa moto tem que estar boa, seu Valdir. Presta atenção, hein, seu Valdir? Povo da Badiad, essa moto tem que estar boa, porque caiu na mão do Ricardo, fi. Ele vai testar, viu? Vai testar valendo. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo tá aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos desse canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.